E os pedágios da rodovia MG050 passam a aceitar agora pagamento da tarifa com cartão de débito por aproximação. O pagamento da tarifa de pedágio na rodovia MG050 pode ser feito com cartão de débito por aproximação. A informação foi divulgada pela concessionária Nascentes das Gerais, que administra a rodovia de Juatuba a São Sebastião do Paraíso. Essa nova modalidade de pagamento teve início nesta quinta-feira, 13 de junho, segundo a o objetivo é oferecer mais praticidade e conforto aos usuários da Via. A AB Nascentes das Gerais lembra que só serão aceitos cartões com a função por aproximação. Quem possui o cartão de débito vinculado ao aplicativo do banco instalado em celulares e relógios com tecnologia NFC, comunicação por campo de proximidade, também poderá fazer o pagamento por aproximação sem a necessidade de digitação da senha.